Que é isso? Uma impressora. Hã? Uma impressora. Impressora, o que é que ela faz? Escreve. Escreve? Olha aí, ela de pé. A gente aperta no A, aí ela levanta isso aqui e vai escrevendo. Hã? E vai escrevendo? É, tipo um carimbo. Um carimbo? Como é? Faz aí. Olha. Ah. Não, mas cobriu. Ah, certo. E como é essa impressora que ela é usada? É usada onde? Não sei. Hã? Não sei. Tu já viu uma dessa? Nunca. Tu nunca tinha visto? Nunca fui no museu pra ver. Museu? Nunca. Ai, ela tem no passeio, no passeio da minha escola que eu perdi, teve uma inspeção que a gente, que os meus amigos disse que viram essa máquina e escreveram nela. Ah, então ela é uma máquina de escrever ou é uma impressora? Impressora, as duas. Impressora, coisas. É. Aí teus amigos viram no museu. Foram lá. Aí eles me disseram que tinha dois homens pra ficar vendo a parada lá. Tinha o quê? Dois homens segurando? Sim, dois homens da caverna de bar segurando uma coisa. Segurando uma máquina, dois homens da caverna segurando uma máquina de escrever, impressora dessa. Não, aí. Segurando uma coisa de barro, sei lá. Ah, tá certo. Pois, Nicole, lhe apresento a máquina de escrever que a tia Valéria usava quando a tia Valéria começou a trabalhar. Antes do computador era essa máquina de escrever. A tia não quer que mexa, porque a gente comprou agora, pra recordar. É assim? Hã? É assim? É assim. E pra que essa? E a gente escrevia tudo nela, até livro. Livro? Algum dia eu acho que eu vou comprar uma dessas aí pra mim, pra escrever algum livro. É, a gente escrevia livros nela, escrevia as nossas histórias, escrevia as cartas. Tudo era escrito nela. Uau.